Fala, rapaziada, como é que vocês estão? Samuel Master Drive aqui da Escandinávia Veículos. E hoje, pessoal, quero trazer um R540 bem bonitão, hein? Rapaz, faz tempo que eu não via dessa cor por aqui. Como apareceu, vamos filmar, vamos levar para vocês sem enrolação. Bora por aí, pessoal. Nosso R540 Ocean Blue Metallic. Vamos traduzir literalmente, nós estamos falando do azul oceano metálico, tá? Galera, olha a cor desse caminhão, que bonito. Eu acho que eu podia ficar o dia inteiro parado olhando para a cara desse cara aqui, eu não ia cansar nunca, gente. Olha essa cor. Menino, padrinho do céu, para tudo, olha que lindo. Rapaz, olha que bonitão, gente. E é lógico, né? Tá muito bem acompanhado, né? Laranja, vermelha, azul, né? E ele tá aqui do lado aqui, ó. Tá? Estamos falando de um 540 cavalos, 2.700 N de torque, Euro 5, tá? Proconv P7 ainda, tá, pessoal? E aí, olha que detalhe, já pediram com os farol dupla parábola, farol de neblina, farol de grade, farol de teto. O caminhão também veio pintado o paralaminha, legal, gosto demais, bacana, já gostei. O retrovisor não foi pintado, uma pena, isso ficou devendo, pessoal. Mas ó, outra coisa legal desses caminhão, hein? Pneu Michelin, também vem equipado com pneu Michelin, galera. Olha aqui, ó, pneu usado da Michelin, tá? É o Multi-X, tá? Pneu muito bom da Michelin, bem bacana, Step Michelin, sem comentários. Agora, pessoal, olha como é que fica bonito. O sol tá batendo e essa cor metálica, ela dá aquela reluzência, né? Ela dá aquele brilho. Lindo demais esse caminhão, lindo demais. Então tá lá nosso motorzão, 540 cavalos, Euro 5, tá? Caixa de câmbio, GRS905R, acoplada com retarder, tá? Esse é o retard de 4100D, ele é desacoplado, então quando você não está usando, ele fica desacoplado da caixa de câmbio, ele tem um desacoplamento automático. Quando ele aciona, aí ele acopla. Bem legal. Aqui, pessoal, estamos falando do diferencial 662, 660, a versão já que ficou para trás, porque agora nós já temos a 885, né? Tá aí, pessoal, famoso cardãozinho deslocado aí. Conjunto muito robusto, muito bom. A parte interna aguenta pra caramba, tá? Só reclama muito, mas isso aqui é engraxar. Certo, pessoal? Não tem novidade. Lanternamento a LED traseiro. Uma coisa que o pessoal que assiste meu canal já vai ver que eu fiquei triste, hein? Fiquei muito triste. Olha a traseira desse caminhão. Deixa aí nos comentários o que tá faltando nesse caminhão aqui que me deixou chateado. Fala aí, escreve aí pra mim nos comentários, tá? Tanque de 400 litros, 490 litros desse lado, 80 de Arla, as baterias de 180 ampere. Galera, mas olha isso aqui. Tá vendo, ó? O caminhão que tá parado ali, ó, tá refletindo na lateral. Cara, essa cor aqui à noite não dá pra saber se ele é preto, se ele é azul. Que caminhão bacana, gente. Que coisa linda. Olha isso aqui. Que caminhão bonito. Olha. Rapaz do céu. Ficaram curiosos? Vamos dar uma olhadinha por dentro. Ver como é que é essa máquina. Ah, galerinha, antes que eu me esqueça, dá um like aí no vídeo. Ajuda a gente, hein? Compartilha, se inscreve no canal, aperta as notificações aí. Vamos ajudar a gente. Bora. Bora conhecer a máquina. Vamos continuar. Galera, estamos aqui a bordo do nosso R540. Vamos funcionar ele? Vamos funcionar, porque tá calor aqui em Ribeirão. Opa, esqueci de ligar a chave geral. Pessoal, chave geral interna, tá? Apertei aqui. Escutaram o barulho lá atrás? Já ativou o caminhão. Vamos lá. Painel acendeu. Fez o checklist. Beleza. Vamos dar partida nele. Aê, galera, 540 em funcionamento.
O pessoal vai me perguntar, Samuel, o que, que é isso aqui? Ô, gente, isso aqui, ó, é o seguinte. O caminhão vem de São Paulo, ele vem rodando, né? Então o pessoal põe essa proteção no volante, né? Pra não machucar o volante e tal. Vamos tirar ela aqui pra vocês verem, tá? Vou deixar ela aqui, depois eu coloco novamente. Aí, galera. Volante dele, pessoal, não é um volante luxo, porque ele não tem o couro, tá? Mas ele tem o acabamento metálico aqui, comando de som no volante, bem legal, gostei, adoro isso, tá? Ajuda bastante. Temos o nosso piloto automático Act Cruiser inteligente, que vê até 3 km para frente a topografia, né? E aqui a gente tem nosso controle de descida ou retarde automático. O caminhão possui Eco Roll, que é a banguela automática, e controle de aceleração também. Gostei, bacana. Aqui, pessoal, um caminhão bem completinho, tá? Bem montadinho. Por quê? Todos os retrovisores elétricos, gosto bastante, acho que é um opcional indispensável. Desembaçador elétrico, ótimo pro pessoal que faz a tocada do rodocaçamba, vai direto pro porto. Farol, tá? Não é automático. Aí a gente tem farol de neblina traseiro, regulador de ajuste dos faróis, da altura dos faróis, farol de grade e farol de teto, galera. É isso aí. Caminhão muito bem montado nesse quesito, parte de iluminação top. Iluminação ficou chique, tá? Outra coisa chique nesse caminhão, que pedir o painel Prime, né? Ou painel de 7 colorido, que eles falam, né? Muito lindo esse painel, gosto demais, muito intuitivo. Tem as opções de você colocar os campos lá em cima lá. Já fiz vídeo no canal, pessoal. Você tem 4 opções de campo aí para você colocar, tá? Painel bacana, gosto demais, funciona muito bem. Você pode fixar as 4 informações. Legal demais. Top da Gasglass. Pessoal, outra coisa, freio de mão, válvula do maneco, maneco traseiro, galera, multimídia de 7, pessoal. Essa multimídia é muito bacana, tá? Ela tem umas funções bem legais, ela vem com GPS nativo, não tá ativado, tá? Eu ativo quando chega o cliente, porém, vou deixar no card aí, ó, um bitruque que eu filmei. Então, uns dias aí para trás, que ele tem a câmera de ré. Esse não tem câmera de ré, tá, pessoal? Ele vem com a opção aqui, mas não foi instalado, tá? Aí, Bluetooth, GPS nativo, uma central bem legal. Só que essa, pessoal, como a gente não tem o comando de voz por aqui, como o pessoal já sabe, não tem o carinha aqui, que parece estar com um bafinho ou gritando. Então, ele não tem Apple CarPlay, tá? Uma pena, merecia, tá? Nós temos ar-condicionado manual, bacana, funciona muito bem. Eu gosto do digital, tá? Mas funciona muito bem. Por quê, pessoal? Ele é manual só aqui, tá? A parte interna dele é tudo eletrônico. O sistema interno dele é tudo eletrônico, funciona muito bem. A gente tem o botão de bloqueio com OTC. Para aplicar o TC modo off-road, né? Só apertar aqui, ele dá lá no painel TC modo off-road, tá? Bloqueio primeiro estágio, segundo estágio, Hill Holding e acionamento da tomada de força. Ligar a luz interna da cabine e luz de leitura, motorista passageiro. Bem legal. Caminhãozinho, né? Tranquilo, bem montadinho. Não veio com o nosso porta-luvinha. Uma pena. Vem com as gavetinhas, né, pessoal? Aqui, gavetinha aqui. E veio com a nossa geladeira. Pessoal, o item geladeira tá vindo quase todos, viu? Mas o pessoal tá fazendo o correto. Motorista tem que ter comodidade. E geladeira, hoje em dia, é necessidade, tá? Tem que ter. Não tem como, tá? Tem que ter. Não tem outro jeito. Agora, esse caminhão, ele já veio com o tacógrafo digital, os maleiros grande. Agora, um negócio que me larga, quem viu lá na hora que eu perguntei o que faltou na traseira, agora que eu apontar o dedo para cima, já vai saber o que eu tô falando. Eu te pergunto, cadê o interclima daqui, senhor?
Ô Cristo, pessoal, não é economia, tá? Acho que o original é uns R$ 2.800 o Interclima, fora é 1.800, tá? Esses R$ 1.000 não compensa, pessoal, não compensa mesmo, tá? O acabamento fica muito melhor, tá? A não ser que você vai deixar no teto, mas é difícil porque o cara vai parar o motorista e precisa do Interclima para dormir, não tem como, né? Não tem como também ficar com o caminhão funcionando, o ar-condicionado ficar funcionando. Beleza, pessoal? Tranquilo? Então vamos lá, continuando o nosso tour aqui pela gabine. Aqui não tem nem... Aqui dispensa comentário, né, pessoal? Aqui dispensa comentário, né? A cama, as almofadinhas, redinha para guardar os acessórios ali. Luzinha de leitura, tá? Cortininha. Interior simples, né? Tem um cabideiro ali para pendurar qualquer coisa, né? Tem dos dois lados aqui. Bem legal. Enfim, pessoal, caminhãozinho, né? Bem montadinho, bem bacana. Olha o painel, panorâmica do painel. Bem legal. Ah, uma coisa que é baratinha, pessoal, que o pessoal não perde, é os encostos de braço, tá? Um encosto aqui, um outro encosto aqui. Pessoal, isso aqui descansa, hein? O fato de se apoiar os braços aqui, nossa, na hora que você tá viajando, é maravilhoso. Gostaram, pessoal? Bonito o interior, bacana, legal o caminhão. Só não tem lugar melhor que terminar o vídeo a bordo dessa máquina, né, pessoal? Puta, que caminhão fora de série, muito bonito. Essa cor, ela é maravilhosa, é fora do comum, gostei bastante, pessoal. Vou deixar dois cards de vídeo meu aí, tá? Entra, olha. Os vídeos são bacana, bem legal também. São reviews de outros Scania. Espero que vocês tenham gostado. Curte, compartilha, ajuda aí, gente. Beleza, galera? Um forte abraço e até um próximo vídeo.